crianças, como vocês estão? Oi, professora Geise, tudo Oi, bem? tudo bem, professor Renan? Tudo certinho, e E as você? crianças estão bem? Ah, eu acredito que sim, hein? Ai, que bom, né, estar aqui Sim, novamente. e eu estou bem curioso para saber do que vamos brincar hoje, hein? Ai, tenho certeza que serão muitas brincadeiras interessantes. Ah, isso mesmo. Mas antes, vamos contar para as crianças quais são os principais materiais que vamos precisar para a proposta de hoje? Boa ideia. Assim as crianças já ficam preparadas, né, para as nossas aventuras. Vamos lá? Materiais que vamos usar na proposta de hoje: papel sulfite para desenhar, giz de cera, lápis de cor, canetinhas coloridas, espelho e papelão. Nossa! Olha essa porta, professora Geise! Nossa! O que será que tem ali atrás dela, Será que é a hein? porta da esperança? Pra onde ela nos leva? Também. Pra onde ela nos leva? Nossa! Sabe? Você. Acabei de lembrar. O quê? Você também tá lembrado? O quê? Do quê? Você tem que Eu tenho que falar pra perguntar pra lembrar. você tá lembrado, verdade. Eu tenho que lembrar e te falar pra você lembrar, Ah, né? isso aí. Que esta aqui é a porta do quarto da nossa amiga Estrela. Ah, agora eu me lembrei, tinha até esquecido disso, hein? Tô com a cabeça no mundo da No lua. mundo da lua. Ai, olha essas coisas na porta dela. Antes não tinha isso. Ah, é verdade, hein? Tinha? Não tinha. Mas ó, Não tinha. vamos olhar aqui mais de pertinho. Vejam só, crianças também, bem de pertinho aqui, ó. Quantas coisas tem aqui, né? E essas coisas aí parecem códigos. Códigos? Ou Verdade! senhas. E para abrir a porta do quarto aqui, né? Ela nos deixou desafio e também senhas. Mas nós vamos resolver esse desafio. Nós somos bons, né? Sim, é verdade. Para resolver problemas, Isso. né? Arranjar soluções E e as crianças podem desafios. nos ajudar também, né? E as crianças vão nos ajudar. E olha só aqui, ó. Olhem bem, crianças, aqui para a porta. Até Nossa, vou tem ficar aqui. teclados aqui, ó. Vejam só. Parecem aqueles números do celular, né? Tem a... Tem um Olha ali, envelope. ó. Tem Tem um envelope aqui. envelope. Deixa eu pegar aqui esse envelope. Envelope, é verdade, ó. O que será que tem nesse Parece. envelope? Deixa eu ver. Veja o que está escrito aí. Tem uma pista aqui, hein? Envelope. Acho que eu vou ficar em pé, que eu fico quase do seu tamanho do mesmo jeito. Então Olha vou. só. Aqui diz o seguinte, crianças e professora Geise. Tá. A senha para abrir a primeira fechadura. Ah, tem duas fechaduras agora que eu Isso vi aqui que aqui, é a ó. primeira? Uma, duas. A primeira fechadura. A senha para abrir a primeira fechadura do quarto é a data do aniversário da professora Sabine. Olha só. Viu o que está escrito aqui? E A qual será a data senha de para aniversário da abrir a professora porta. Sabine? Primeira fechadura é a data do aniversário da professora Sabine. E criança, você sabe qual é o dia de aniversário da professora Sabine? Você sabe, Olha, professor Renan? eu não me recordo qual que é o aniversário, a data, né, do aniversário da professora Sabine. Mas podemos tentar
com a data do meu aniversário. Dia 5 de julho, que é o meu aniversário. Vou tentar fazer essa tentativa. Deixa eu ver. Vou apertar aqui, ó. 05. Não abriu, hein? Não deu. Esse não palpite deu. Não deu certo, crianças. Não deu. Eu acho que nós vamos precisar perguntar para a própria professora Sabine a data do dia do aniversário então, dela, não é? Vamos perguntar para ela. Professora Sabine, qual é a data do seu aniversário? Olá, crianças! Tudo bom com vocês? Pois é, o meu aniversário? Ah, meu aniversário é 17 de junho, quase no inverno. Meu aniversário é 17 de junho. Olha só, você sabia fazer aniversário no dia 17 de junho, né? De junho. Maravilha. Vamos... E agora a gente já pode... Vou tentar, será que é isso? 17 do 6? 17 do 6. Deixa eu apertar aqui, então, 17 do 6. 17, 1 e o 7. 17 do 6. 6. Olha, eu vi ele que mexeu a fechadura. Mexeu, funcionou. Funcionou, abriu a primeira fechadura. Abriu, mas e a segunda? Tem a segunda aqui embaixo. Né? Como é que a gente faz? Pois é. Olha só. Você viu, professora Gise, que do lado dos números também tem um olho? Tem mesmo. Um olho que está nos observando vocês também, tem crianças. Tem um envelope também. Ah, tem aqui um papel ali, hein? É um papel, vamos pegar aqui. Quer pegar esse papel para ver o que está escrito ali? Tira aí, vê se está escrito alguma será coisa. Será que é outro código, uma senha? Para conseguir abrir a porta, vocês deverão desenhar seus olhos e colar embaixo da imagem do olho. Ah, legal! Então nós vamos ter que desenhar os nossos olhos. Nossos olhos. Né, que esse tema aí, desenhar os olhos de vocês sim. Aí. E assim, colar embaixo, do resistor aqui da porta. Então tá bom. Mas a gente pode então pegar agora um espelho, né? Vocês também, crianças, podem usar um espelho na casa de vocês para poder observar né? nossos olhos, boa os detalhes. Ideia, assim a gente consegue ver os detalhes, né? Isso mesmo. Então, criança, vamos agora pegar um espelho na casa, peguem vocês na casa de vocês, nós vamos pegar um espelho aqui e vamos observar os detalhes dos nossos olhos e desenhar os nossos olhos. Vamos lá? Ai, excelente ideia. Nós pegamos um espelho aqui e as crianças pegam um espelho. Pede um espelho para o adulto assistente que está em casa. Isso mesmo, a gente está observando aqui. Eu também estou aqui, ó. Espelho meu, existe olhos mais lindos dos que os meus. Olha aqui, estou observando também os meus olhos aqui. O das crianças, é verdade. O espelho também responde isso, né? O espelho é esperto. Olha só, hein, que legal observar os nossos olhos, né? Eu estou observando aqui também. E crianças, eu observei detalhes que eu nunca tinha visto antes nos meus olhos, olha só. Você também? Eu também. Agora estou gostando mais ainda dos meus olhos. Algumas crianças e adultos nos mandaram fotos, professor Renan, dos seus olhos. Vamos ver? Ah, vamos sim. Confiram aí então, lá. Crianças. Nossa, quantos olhos diferentes, hein? Acabamos de ver, professora Gise. Tem olho grande, olho pequeno, olhos orientais, você viu? Vi. Olhos com cílios grandes também. Ai, muito lindos meus olhos. E agora, crianças, que vocês já observaram os seus olhos, conheceram outros, né? Por meio das imagens, vamos desenhá-los para criar uma chave secreta para a nossa porta. Ah, isso mesmo. Então, já estou observando aqui os meus olhos, né? Vou deixar até o espelho aqui, ó. Os meus olhos são esverdeados. Eu vi os detalhes aqui. Tem um cílio grande também.
Tem uma bolinha preta no meio, que é a pila. Desenhar aqui os meus olhos, então. Deixa eu desenhar. Aí tem, ó, uma bolinha grande, uma média e uma pequena. Aqui. Olha só, tô vendo aqui, ó. Ah, a bolinha de dentro é preto, não tem preto, vou usar outra cor, usar o cinza. Vou tentar aqui por dentro. Aqui. Meus olhos são castanhos. Meus olhos verdeados. Vou tentar aqui eles também. E às vezes a bolinha tá pequenininha, às vezes a bolinha tá maior, né? Uhum. E alguns olhos também, às vezes, no sol ficam de uma cor diferente, né? É. A claridade. Mas o meu tá assim. Desenhar aqui os meus olhos. Fazer meus cílios aqui, minha sobrancelha, né? Ah, é, tem a sobrancelha também. Meus cílios. Vou meus cílios também aqui. Fazer uns cílios amarelos, que eu tenho alguns cílios loiros também. Tem cílios loiros? Uhum, bem clarinho. Bem clarinho. Aqui. Eu vou recortar pra gente colar ali, né? Próximo daquele outro olho. Será que vai abrir a segunda fechadura, hein? Será que esse é o gótico? O que será que tem lá dentro, hein? Pra onde que essa porta vai nos levar, hein? Pra onde? Olha, criança. Ficou grande, mas acho que vale. Né? Nossa! Você tem um olho mesmo, professora Geise? Olha só o meu olho, criança. Fiquei olhando no espelho. Tá parecido? Tá igual? Olha, professora Geise, o meu. Legal. Olha, você vai ver o meu. Tô curioso que eu vou já que tem um poeta que diz que os olhos são as janelas da alma dele. Né? A minha é o janelão. Vamos ver o tamanho dos olhos que a professora Geise fez em crianças. Aqui, pra não ter dúvida, pra abrir mesmo. Segunda fechadura. A segunda fechadura. Olha os meus olhos. Tá igual, criança? Tá igual? Tá, parece que você tomou uma picada de abelha de enxofre. Ficou ali, ó. Ó, então aqui nós estamos com os nossos olhos. E aquela dica ali, né? Aquele bilhete dizia que nós temos que colar os olhos ali embaixo daqui do outro. Aqui do outro, né? Vou pegar uma fita adesiva. Ou uma cola. Tem uma cola ali do lado, né? Daquele barbante. Vai ter que ser com fita adesiva. Fita. Com fita adesiva. Eu vou usar a cola. Tá grande. Ó. Fita pra você. Obrigada. Eu vou passar a cola aqui no meu. Pra colar ali, então, como dizia o bilhete, embaixo daquele olho que tá ali. Tá, acho que já está ali. Vou colar o meu aqui, pra você ver isso. Mas um pouquinho, você não vai nem caber ali na porta. Aí, eu colei já meus olhos aqui, criança. Já tá ali, hein? Coladinho. E ó, mais um papel aqui embaixo da porta. Aqui diz, ó, atenção. Só entra quem descobriu o código, hein? Então nós descobrimos um código, temos que descobrir o segundo, que é pra abrir a segunda fechadura. Olha aqui, meus olhos. Meus olhos grandes. Tá. É, a gente fica aqui hoje, depois de bater outro, tá bom. Tá bom. Tá, então tá. Nossa. Ali só tem um, ó, só tem um. Ah, é verdade. Então, olha, colocamos já o desenho ali no local indicado. E agora temos que ver se realmente vai abrir, né? Abrir a outra fechadura. Será que vai abrir? Será. Então a gente colocou aqui agora. Então vamos ficar em pé pra ver se vai abrir essa porta.
Deixa eu, vou ficar aqui, você quer ficar aquele lado lá pra tentar abrir? Então, crianças, venham aqui bem pertinho. Bem pertinho antes da porta pra gente ver se realmente ela vai abrir. Tá bom? Já consegui? Ó, fez um barulho, escutei aqui, escutou? Clec! Ó, vamos ver se essa porta vai abrir. Vamos lá, bem pertinho, a porta tá abrindo. Abriu! Uau! A porta nos fez chegar até o quarto da estrela. É, a gente tinha falado o que nos espera e olha o que nos espera. O quarto da estrela, que sim, magnífico. É bem interessante mesmo o quarto da estrela. Uhum. Mas confesso que achei que ela estaria aqui. Pois é, também achei. Vai ver que foi por isso que ela colocou tantos códigos na porta do quarto dela, né? É isso mesmo, quando a gente sempre sai de casa, né? Colocamos, às vezes, fechamos a porta do nosso quarto e algumas crianças até elas fazem essa questão de código, né? Com a porta. Fecha, deixa as portas fechadas muito bem pra ninguém. Bem fechado. E olha aqui pro seu Gese. A Estrela nos deixou aqui um bilhete. Ah, é? O que tá escrito nesse bilhete? Leia para nós. Das crianças. Professora e professor Renan. Professora Gese e professor Renan. Tive que sair. Ah, que pena. É. Deixei a porta do meu quarto fechada com senhas e sabia que só vocês conseguiriam decifrar. Oh, que bom, consegui mesmo, Estrela. Fiquem à vontade para brincar no meu quarto. Assinado, Estrela. Olha que legal, hein? Que bom que ela nos presenteou com esse espaço do quarto dela, né? Para brincarmos. Sim. Essa história de ficarmos tentando adivinhar as senhas me fez lembrar de uma brincadeira. Ah, é? Que é uma brincadeira, professor Renan? Brincar de adivinhas. Eu adoro brincar de adivinhas. Ah, eu também gosto, hein? É bem legal, não é mesmo? Ah, faz tempo que eu não brinco disso. É? Faz tempo. E vocês, crianças, sabem brincar de adivinhas? Eu tô ouvindo aqui algumas crianças nos dizendo que elas sabem e gostam de brincar de adivinhas. Ah, algumas crianças falaram que sabem, já brincaram de imitar animais. E daí brinco de imitar animais e tem que adivinhar o nome do animal. Olha que legal, estão, né, imitando. E já que você já sabe brincar, adivinhando qual animal que estamos imitando, vamos inventar um jogo diferente? O que vocês acham? As crianças estão gostando, professora Gese, da sua sugestão. Assim como eu também gostei. Pois quanto mais difícil, melhor. Melhor, desafio, né? Ah, deixa-me pensar. Crianças, nos ajudem a criar essa brincadeira de adivinha. Como poderíamos fazer? Eu tive uma ideia. Podemos brincar de adivinhas, de adivinhar o nome de histórias que já lemos aqui para as crianças. Nossa, também, os encontros foram lidos. E foram tantos livros. Nossa, muitos encontros e muitos livros. Assim a gente pode até recordar, né, alguns deles. Ah, é verdade, isso mesmo. Então podemos imitar algo que lembre o nome da história. E as crianças tentam adivinhar. E são tantas histórias que nós já conhecemos, não é mesmo, crianças? Vamos brincar? Ah, vamos brincar sim, professora Gese. Então se preparem que a brincadeira vai começar. Eu tenho uma sugestão. Primeiro eu vou fazer a mímica com as crianças para você adivinhar. Ah, você topa o desafio? Gostei dessa sugestão. E depois, nós dois aqui vamos fazer então as imitações aqui das histórias, né? Para que as crianças adivinhem o nome de outras histórias. Pode ser? Então eu vou sair aqui um pouquinho, tá? Você tá combina bom com as crianças qual que é a mímica que vocês vão fazer e eu vou tentar adivinhar. Com tá isso? Bom, então. Já volto, crianças. Então, crianças, eu tenho um acesso cheio de livros aqui, agora que o professor Renan não tá mais aqui. Eu pensei, o que vocês acham? A gente imitar o trenzinho do Nicolau. Será que ele vai adivinhar? Vamos ver. Então, aqui é entre nós. O professor Renan nem está sabendo de nada. Nem está nos escutando. Combinado. E como será que a gente pode fazer os gestos do trenzinho do Nicolau? Ah, um trenzinho, né? Sem barulho. Agora vou chamar ele. Prof. Renan, venha! Oi.
Cheguei. Chegou o que eu já combinei com as crianças. Combinou, já escolheram a história que eles vão fazer a mímica? Uhum. Então eu quero ver vocês que estão fazendo esse movimento. Hein? Então vamos lá. Vai dar atenção, hein? Uhum. Já combinei com as crianças o livro, os movimentos, tudo, gestos. Então tá bom. Então vamos lá. Ah, esse gesto eu reconheci. É, nós aqui, ó, lemos esse livro Piuí. Aqui. Então, Piuí. E aqui eu acho que é um trem, né? Piuí e trem. Deixa eu pensar. Eu tô vendo até umas crianças fazendo o mesmo gesto lá em casa. Na casa delas. Lá em casa, não. Na casa delas, né? Elas estão fazendo assim, ó. Piuí e assim só tem trem, né? Trem. Histórica lá de trem. Lembrei uma história da Ruth Rocha. O trenzinho do Nicolau. Ah, acertou! Ah, e nós contamos, fizemos uma contação de história. Verdade, eu lembro que se fez a contação de história. Muito bom. E agora então nós vamos então escolher agora, já que vocês combinaram, vocês crianças, agora a gente faz para eles. Tá. Então a gente escolhe um livro, né, que entre nós, fazemos a mímica e eles têm que adivinhar que história que é. Tá bom. Então a gente pegar aqui a cesta, a gente passar um álcool aqui. Então, a gente se escolheu aqui, ó, trenzinho do Nicolau. Isso, tá ali o trenzinho do Nicolau. Primeiro, né? Essa história é bem legal mesmo. Deixa eu ver qual história que eu vou fazer a mímica. Ah, essa aqui é legal, eu gosto dessa. Bem bacana essa aqui. Ó, essa história aqui, hein? Não sei se vocês adivinham. Vou imitar. Vocês sabem? Olha só, aqui. As crianças estão falando que é de plantar alguma coisa. Plantar, é que você está plantando. Tem a ver com plantar, tem a ver com também, ó. Sapato? Não, não é sapato. Ai, tem uma criança que falou, João e o pé do feijão. Ah, muito bem, isso mesmo, ó. Nós também já lemos essa história aqui, né? Da nossa videoproposta. João e o pé do feijão. É, só uma vez, professora Gê, escolha lá um livro. Faz aí a mímica. Faz a mímica, que nós queremos adivinhar, não é mesmo, crianças? Que história é essa que a professora Gê está fazendo a mímica? Vamos ver qual será a história que a professora Geise vai fazer a mímica, uma história que já foi lida aqui, hein? Escolheu aí? Escolhi. Tá na mostra pra nós, hein? Baixa aí pra vocês não verem também. Será que eu vou conseguir fazer? Não sei, vai lá. Vai lá. Tá no carnaval? É! Por aí. Vamos. Faz de novo aí. As crianças estão dançando, crianças. Festa! Uma falou festa lá. Festa lá em cima? Avião. Será? Uma criança falou festa no céu? Isso! Deixa eu ver aqui. Esse aqui tá aqui do lado? É esse aí. Ah, essa história é legal, né? Festa no céu. Muito legal essa história. Bem legal. Vou escolher mais uma aqui, hein? Mais uma história. Ah, essa aqui é legal. Gosto dessa aqui. Veja que história é essa, crianças. Deixa eu pensar aqui, ó. Vou fazer. Olá, bom dia, olá. Boa tarde, bom dia, almofadas. Não? Não, é quase isso. Quase. Bom dia tá certo, ó. Teve uma criança que falou ali. Ah, tem razão. Bom dia a todas as cores. Aê, muito bem, muito essa bem. História mesmo. Ai, ai, nossa, bastante criança essa história aqui da Ruth Rocha também. Bom dia a todas as cores. Do camaleão. Vai lá, você mais uma vez. Fazer uma mímica. Da história que a gente já leu aqui.
O que será que a professora Geise vai escolher? Qual história? Foi essa aqui. Que história é essa? É complicadinho. Ah. Abacaxi? Tem a ver ali com abacaxi? Tem a ver, tem a ver. Mas faz de novo. Posso falar a palavra que abacaxi não, tem? Não, pode não, falar. Não. Então, tá é bom. Só um mímico. É. Será em criança? Tô ouvindo. Ah, pode ser, verdade. As crianças falaram ali. Como é que faz isso? Coroa. Uhum. Coroa. Quem usa coroa? Tem a ver com coroa. Rei. Uhum. Rainha. Daí. Rei, rainha com dor no peito? Não. É. Não, tem a ver. Tem aí uma relação. É. Ah, será que é também? Vocês estão achando também que é isso? Eu acho que é, ó. É, amigo, rei. Rei, amigo. Quase. Quase, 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 quase. Amigo, rei, rei, amigo. Meu amigo, rei. Amigo do rei. Amigo, ai, amigo do rei. Legal, é, mas acertar. Essa aqui? Aham. Uhum. Ah, o amigo do rei da vida é Ruth Rocha. É amigo do rei, amigo, amigo do rei. Eu escolhi mais uma aqui então, tá? Tá. Ah, essa aqui é legal. Nossa, essa aqui. Uma proposta bem, foi uma proposta bem bacana que a gente fez, leu essa história. Olha só que vocês vão adivinhar. Bem facinho. Aqui. Só levar o nome dela da história de novo. Ele esqueceu. Tão legal essa história, tão legal que esqueceu. Não é legal, mas é que é uma história diferente. Olha lá, essa história aqui. Cabelo. Tem a ver também. Corte de cabelo. Cortando cabelo. Tesoura. Um lugar que faz isso, tá? Vou dar uma dica. Salão. Salão de cabeleireiro. Quase. Salão. Aqui a gente ouça as crianças lá. Eu vou dar mais uma dica pra vocês. Eu tô sendo bem bonzinho. Tem salão, tá certo? Salão de alguém. Da maricota. Não. Não, esse é sanduíche. Sanduíche. Não deu ainda? Ixi, essa não adivinhei. Não? Tô vendo. Ó, uma criança falou. Falou? Salão da Jaqueline. Jaqueline. Aquela proposta dos cabelos. Dos cabelos, verdade. O salão da Jaqueline, né? Aqui, ó. Salão da Jaqueline. Acontece, né? Quantas coisas legais essas imitações, né? Quantos livros, né? Já foram lidos aqui. Já foram lidos aqui, né, professora Geise? Uhum. E crianças, vocês gostaram das imitações? Adivinharam todas as histórias, hein? Gostou ali da expressão que a professora Esses gestos são verdadeiros códigos secretos, não é mesmo? É verdade. E crianças, o que vocês acham, professora Geise, de nós criarmos um código secreto? Ai, pra que vamos usar esse código secreto? Ó, eu tô ouvindo aqui e as crianças estão nos dizendo que a gente pode usar um código secreto de mímicas para passar uma mensagem que ninguém pode saber. Nossa, poderíamos brincar de espião, então? Sim. Esse é secreto. Um espião que deverá encontrar onde o urso de pelúcia da estrela está escondido. Ai, podemos até fazer de conta que alguém entrou no quarto da estrela e escondeu seu urso de pelúcia. Isso mesmo. Alguém entrou aqui no quarto da estrela e escondeu, né? O urso de pelúcia dela. E a cada pista que vamos descobrindo, só podemos usar mímicas. Então, ó, o que a gente pode usar aqui pra ser uma lupa? Ó, tem uma peneira lá, quer usar? Ah, é verdade. Deixa eu pesquisar aqui. Deixa eu ver, vou pegar uma pentinha. Fala de quanto que é minha lupa aqui. Olha, eu sou detetive. Vamos olhar, observar tudo que tem nesse quarto aqui da estrela, hein? Tem bonequinhos, várias. Olha só. Olha aqui. Tem muitas almofadas de estupendo aqui também. Deixa eu ver. Olha, tem uma foto desse daqui.
E olha aqui, ó. Achei a pista. Cachorrinho. Achei uma pista aqui. Ai. O que será que tá escrito nessa pista? O que será que tá escrito na pista? Não pode falar agora, né? Na pista. Não. Achei a pista, eu vou falar pra vocês, criança. Chão. Tapete. Embaixo do tapete? Embaixo do tapete tá outra pista. Então deixa eu achar. Achei! Tá embaixo do tapete mesmo. Acha-se uma pista? Leila, não pode falar, hein? Dá as dicas. Vou falar. Próxima pista. Faz a mímica que essas crianças também vão adivinhar, eu também. Receita, caderno, livro, caderno, livro, livro aqui, olha o tamanho desse livro, que livrão, tá aqui dentro mesmo a outra pista, tá dentro, ó, então tá aqui dentro a outra pista, crianças, deixa eu folhear o livro aqui, tá um mesmo? Envelope aqui, vai, envelope verde. Olha só, hein? Tem aqui uma pista. Tá dentro da cesta. Um ursinho tá dentro da cesta. Vamos ver? Você tá mesmo? Posso pegar a cesta e levantar pra ver? Tem um pano aqui, deixa eu ver melhor. Será que tá aí? Será que tá aí? Criança. Ah, olha só! Tá. E olha que ursinho lindo da estrela. Encontramos o ursinho da estrela. Nós somos bons detetives. Com a ajuda das crianças. As crianças também são. As dicas. E quando ela voltar, né, para o seu quarto, ficará feliz. Em ver o seu ursinho de novo, hein, professora Geise? Será que as crianças... Que legal. Será que todas as crianças conhecem a estrela? É isso que eu falo pra você. Será que elas conhecem a estrela? Será? Eu acho que elas lembram quem é a estrela. Ó, e aqui, no quarto dela, tem uma foto, ó, aqui da estrela. As crianças, a gente vai mostrar pra vocês também a foto da estrela. Vejam aí. Olha, conseguiram ver bem a foto da imagem da estrela? Ai, agora apareceu. Olha só, estrela. Né? A estrela é tão linda, né? Muito linda. Sim. Muito parecida comigo. Bem fofinha ela. Viram também, hein, crianças? Acho que agora elas viram, porque apareceu na tela. Bem de pertinho, né? E agora eu tenho certeza que as crianças lembraram quem é a estrela. Sim. Ela já apareceu em outro encontro aqui com as crianças. O nome dela é Estrela Leminski, filha do poeta Paulo Leminski. Sim, essa mesma. A Estrela nos emprestou o seu quarto para realizarmos todas as brincadeiras. Ah, eu adorei saber que temos uma amiga tão especial como a Estrela, professor Renan. E será que a Estrela tinha algum tipo de código secreto entre ela e sua família? Ou algum toque secreto? Toque secreto? Como assim? Uma maneira de se cumprimentar sempre que chegam ou quando vão embora. Ah, quando eu era criança, eu e meus amigos fazíamos um sinal com a mão, uns para os outros, né? Dizendo que estava na hora de ir para o parque brincar. E crianças, vamos mostrar para vocês algumas imagens de diferentes gestos que as pessoas fazem com as mãos. Sim. Vamos lá? Ó, tô ouvindo até aqui, ó. Algumas crianças estão falando que realmente podemos criar o nosso toque secreto depois de ver as imagens. Depois de ver as imagens. Então vamos ver as imagens agora. Thank you.
Nossa, quantos toques secretos ali, quantas imagens. Quantos gestos diferentes, gestos, né? Que nós acabamos de ver ali. E podemos criar, né, vários gestos fazendo com as mãos, com os pés, com os cotovelos. E crianças, vamos ter o nosso super toque secreto para a nossa brincadeira, hein, professora Geise? Ai, um toque secreto de mentirinha, tá bom? Pois não podemos tocar agora, né? Ei, mas as crianças podem convidar alguém em casa para criar junto com elas, não é verdade? Esse toque secreto. E as imagens nos mostraram diferentes gestos com as mãos. Mas podemos também incluir os pés, fazer de conta que tocamos os cotovelos. O que vocês acham, crianças profissionais? Podemos começar com os cotovelos, né? Já que agora não podemos mais dar as mãos. É verdade. Não pode. Depois podemos bater os pés. O cotovelo, bater os pés. E terminar com uma dancinha. Uma dancinha. Uma dancinha. Uma dancinha. Vamos tentar? Uma dancinha. Então, cotovelo, bate o pé e uma dancinha. Tchum, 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 tchum. Tá. Então vamos lá. Como é que você queria? Dancinha? Uma ula. Também. Onda, onda. Então bate primeiro o cotovelo. Então nosso toque secreto vai ser esse. Isso. Cotovelo. Cotovelo. Bate o pé. Pé. E essa dancinha. E a dancinha. A dancinha aqui. Tá, então tá bom, vamos lá então. Tá, então vamos esse lá. É nosso toque secreto, hein? Deixa eu só deixa colocar o ursinho ali, tá? Tão querido. Deixa ele na cestinha. Tão bonito. Vamos então lá, vamos secreto. Lá. 3, 2, 1. Aê. Nossa, e criança, vocês podem também inventar o seu toque secreto aí e brincar muito. Ah, que é muito será divertido. Bem divertido. E será muito divertido mesmo nos comunicarmos com gestos na hora que vamos tomar banho, na hora que vamos almoçar, dormir, ler, brincar. É, ninguém entenderá o que está acontecendo, né? Somente vocês, crianças. E agora, por meio da mímica, quero contar para vocês o que nós poderíamos fazer nesse momento. Olhem bem para mim, crianças. Deixa eu olhar também. Então, o que nós podemos fazer agora? Venham aqui. Você está chamando, né? Venham. Isso aqui. Ah, como que você falou? Ler? Venham ler. Você fez outro gesto? Só venham ler? Venham ler uma história? Com quem? Uma história sobre... Olha só, ela fez vários códigos aqui. Então agora é a hora da história, que é um momento bem gostoso da história. E a história, que história tinha? Nadando. Quem fica sempre assim? Uma pessoa, Ariel? Ariel? Tem a ver com Ariel? Tem. As sereias? Isso! A história que escolhemos para ler, para vocês descobriram, chama-se A Verdade sobre as Sereias. É, descobriu que é sobre sereia. Então. Escrita pela autora Fita Franini, que vive lá no Chile. Ah, vamos lá? Que legal! Vamos ver então essa belíssima história. Vamos. A Verdade sobre as Sereias, da autora Fita Fratini. As sereias são metade peixes e metade mulher. Tem uma enorme cabeleira que penteiam por longas horas. Não falam, mas se você escutar o canto delas, terá a sensação de estar flutuando entre as nuvens e o mar. São tão belas que marinheiros, almirantes, piratas e corsários enlouquecem de amor ao vê-las.
As sereias podem respirar dentro e fora da água. São excelentes nadadoras, mas não as confunda com campeãs olímpicas. Vivem no fundo do mar, mas às vezes sonham em viver perto das árvores. Muita gente duvida de que existem de verdade. Dizem que algumas delas decidiram abandonar o mar. É difícil encontrá-las, mas fazendo as perguntas certas, você saberá quando estiver diante de uma sereia. Então, como descobrir se sua mãe, irmã, sobrinha, amiga, avó ou prima é uma sereia? Pergunta 1. Ela se preocupa muito com o cabelo? Pergunta 2. Tem muitos sapatos? Pergunta 3. Finge que não gosta de água? Pergunta 4. Só usa vestidos compridos? Pergunta 5. Tem muitos cremes e maquiagem no banheiro? Pergunta 6. Coleciona coisas? Se você respondeu sim a mais de 4 perguntas, encontrou uma suspeita. Fim. Nossa, que história legal, hein, professora Geise? Uhum. Mas será que existem sereias que vivem entre nós? Ah, muito interessante esse livro, né? Uhum. Olha essa parte aqui, ó. Muita gente duvida de que existam de verdade. E você perguntou? Será que elas existem e vivem entre nós? É difícil encontrar. E tem até aquelas perguntas, né, que você fazendo fez fazendo as perguntas certas, você saberá quando estiver diante de uma sereia. E até aquelas perguntas que você fez no final da história também, né? Para descobrir se a amiga, se a mãe, né? Isso. A avó, a prima ou a tia são sereias. Será que dá certo, hein? Será que dá certo? Ai, será, vamos descobrir se eu sou sereia? Ah, não sei. Olha aqui, ó, sabe, a primeira pergunta. Ela se preocupa muito com o cabelo? Você se preocupa? Sempre pergunta como está o cabelo. Tem muitos sapatos? Você tem? Mais ou menos. Você é meio sereia. Finge que não gosta de água? Você gosta de água? Gosto de água. Então. Só usa vestidos compridos? É você, Gabi. Já vi você vai algumas vezes com os vestidos. Tem muitos cremes e maquiagem no banheiro? Você tem? Mais ou menos também. Coleciona coisas? Então acho que a professora é meia sereia. Meia sereia. Metade humana e metade sereia. E as crianças podem fazer essas perguntas, sim, né? Pra saber se as crianças têm sereia morando com elas. Elas podem brincar, né, com os familiares, com seus amigos, fazendo essas perguntas, né? Isso! E crianças, eu acho que quando as sereias se encontram, elas se comunicam com um código secreto também. Somente elas sabem dos códigos que elas criam. E essa história, né, fala da verdade sobre as sereias. Né? Diz que as sereias abandonaram o mar e viveram entre nós, não é mesmo? Essa é aquela parte que você deu pra gente. Bem bacana mesmo. Gostei. Aqui, ó. Dizem que algumas delas decidiram abandonar o mar. É difícil encontrá-las, mas fazendo as perguntas certas, você saberá quando estiver diante de uma sereia. Não, uma criança está falando alguma coisa pra você, você está entendendo? É verdade, crianças. Uma menina pode ser uma sereia. E será que a estrela é uma sereia? E será que o ursinho da estrela é um sereio? Só se
for professora de então mursinho sereio. Mursinho sereio. Crianças, vocês já olharam para uma coisa que parece ser, mas não é? Que legal isso, hein? Essa conversa daquilo que parece ser, mas não é, me fez ter uma ideia. É. Que tal a gente criar alguma coisa assim, desenhando no papel, hein? Interessante, adorei essa sugestão. Então vamos conversar sobre isso e depois vamos desenhar. Sim. E esse desenho poderá ser o código secreto para uma brincadeira. Ah, legal. Mas antes vamos ver algumas imagens de algo que parece ser, mas não é? Vamos. Então confiram aí, crianças. Parece um gato, mas não é. É uma leoa. Parece um cavalo, mas não é. É uma zebra. Parece um jacaré, mas não é. É um crocodilo. Parece um galho, mas não é. É uma cobra. Parece uma aranha, mas não é. É uma mosca. Nossa, quanta coisa que existe na natureza que parece ser uma coisa e é outra. Sim, e crianças, vocês também inventam coisas para as brincadeiras, pegando um objeto da casa de vocês e transformando em outras coisas? É mesmo, Renan. Vocês brincam, por exemplo, com panela que se transforma em chapéu? Ou os galhos viram microfone? Ou as canetinhas viram microfones. Ou o lençol vira uma capa de super-herói. Ah, legal, hein? Então agora, crianças e professora Geise, é a hora de criarmos esse outro código secreto. Usando a nossa imaginação, podemos desenhar algo parecido com o que acabamos de conversar. E grudar aqui na porta. Vocês podem grudar na porta do quarto de vocês, aí na casa de vocês, né? E só entra quem adivinhar o nome correto do desenho que fizemos. Ah, que interessante. Então, crianças, peguem os materiais para o desenho de vocês. Vamos agora criar o nosso código. Deixa eu pensar num código aqui. Desenhar algo que parece, mas não é. Isso. Deixa eu pensar em algo que parece, mas não é. Já sei. Já sei o que eu vou fazer. Não vou mostrar para você, que você vai ter que adivinhar, hein, professora Geise. Eu também não vou mostrar. Deixa eu pensar aqui. Não vai mostrar pra mim também, não vou mostrar pra você. Algo que parece, mas não é, crianças. O que será? Vocês podem criar também um código na casa de vocês. E não contem pra ninguém, não falem pra ninguém. Algo que parece, mas não é. Deixa eu fazer aqui, ó. Algo que parece, mas não é, hein? Vou usar aqui. Tô curioso pra saber o código da professora Geise. Eu também tô curioso pra saber seu código. Deu certo isso aqui? Vou fazer mais um aqui, ó. Meu código secreto. Quem será que vai adivinhar? Qual é o meu código secreto? Eu estou terminando o meu. Já? Eu acho que vocês não vão conseguir não adivinhar o meu, hein? Será? Qual é o meu código secreto? Eu já até mudei já meu código secreto. Já pensei em outra coisa. Eu já terminei o meu, mas vou falar só pra vocês, crianças. Ó, vou mostrar pra vocês, aliás. Vocês também vão tentar adivinhar, porque depois eu vou colar e a professora Geise vai ter que adivinhar. Então, meu código secreto... Olha pra lá, professora Geise, não bota pra cá não. Aqui, o meu código secreto é esse. Ó, dá uma dica pra vocês. Já descobriram? Aqui, ó. Esse é meu código secreto. Então mostre o seu agora para as crianças, professora Geise. Então, feche os olhos. Fechei meus olhos. Olha, crianças, meu código secreto é esse. Ó, parece, mas não é.
Pronto. Então agora vamos colar nossos corpos na porta. Deixa eu colar o meu primeiro. E você tenta adivinhar, tá bom? Tá bom. Então eu vou colar o meu primeiro. Você tentar adivinhar. Não tá aqui. Tô aqui na porta. Peraí. Então primeiro o meu, pra você tentar adivinhar. Qual é o meu código secreto? Olha bem pra ele. Parece, sabe o quê? Uma máscara. Uma máscara? Não? Será que é? Será que ela vai conseguir entrar? Ó, vou fazer o seguinte. Faz quando você bateu na porta. Toque, toque. Quem é? Sou eu. Eu quem? A própria Geise. Mas você só vai poder entrar se adivinhar o que está aí colado na porta. Que desenho é esse que está colado na não porta? Não é a máscara? Você falou máscara? É. Não é. Quen, quen, quen. Não vai poder entrar. Não posso? Não tem segunda chance? Será que tem? Posso dar uma segunda chance? Tá, tá, não. Toque, toque. Eu mudei de outra, outra, pensei em outra coisa. Pode falar. É. Quem é? A Prof. Geise. Qual é o código? Número 8. Quen, quen, quen. Não? Quen. Não é. Vou revelar que você errou duas vezes depois. Não. Escutei. Ah. Agora as crianças me ajudaram. Posso falar? Quero ver. Tem que bater na porta. Toque, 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 toque. Quem é? Sou eu. Eu quem? O lobo. Prof. Geise. Qual o código? Código. É. Pista de carrinhos. Porta abrindo. Nossa! Ah, acertou! Ah, na verdade, fiz uma pegadinha com você. Ah, não. Eu tinha pensado primeiro na pista. Eu falei pista. Mas depois eu lembrei também da máscara. Eu falei, acho que ela não vai saber. Você vai falar que é pista, eu vou falar que é máscara. Mas você falou máscara, primeiro eu mudei pra pista. Ah! Entendeu? Então, até tinha colocado aqui na frente pra vocês verem e tal. Mas não deu certo. Então vai lá. Agora cole o seu código aí. Eu quero que eu vou descobrir facinho. Eu vou adivinhando e ele vai mudando, você viu? Por isso que eu não adivinho. Desafios, né? Que são os códigos. Quero ver código. Você descobrir o meu código secreto. Eu vou bater na porta, tá? Tá, bata na porta. Toque, toque, toque. É, sim. Quem é? Sou eu. Quem? Professor Renan. Você quer entrar? Sim. Então você vai ter que descobrir o código. Qual é o código? Deixa eu olhar lá. Nossa. Já sei. Ah, isso aí é facinho, beleza. O código pra entrar só pode ser uma panela. Panela? Não é. Não é panela? Não, é um chapéu. Ixi, ela até que faça já deu código na hora pra mim. Nem fez um mistério. Ei, olha só. Um chapéu, com certeza. Mas eu pensei que era uma panela. Não, na verdade é uma panela. Eu mudei pra chapéu não tinha. Mudou quando eu falei. Mas olha que interessante, realmente, de longe, você vê que é um chapéu, né? Aquela não, parte, queria se virar, é uma panela. Na verdade é uma panela. Aí você coloca na cabeça e vira um chapéu. E tá, a panela tá de cabeça pra baixo. E olha que interessante, deixa eu pegar aqui um pra você ver também. Aquilo que parece, mas não é, né, realmente, olha só. O meu desenho aqui, o meu código, pode ser assim, se ele ficar sem pé, fica o número 8, né, criança? Número 8. Mas deitado, ele pode ser uma máscara, pode ser um óculos, mas ele aqui foi a pista de carrinhos. Que legal, hein? Vou deixar aqui o código, então. Então, olha, crianças, já que adivinhamos os nossos códigos... Calma, que eu quero falar o meu. Você escuteu, eu não posso fazer com o meu? Posta o seu código pra nós. Vai lá. Então, ó, meu código é uma panela. Ah, olha só, verdade. Mas aí, se você coloca na cabeça, ela vira o quê? Um chapéu. Um chapéu. Igual aquele do menino maluquinho. Igual do menino maluquinho. Legal. E crianças podem fazer vários códigos, colocar na porta do quarto de vocês, né? Pra pessoa ter que adivinhar qual é o código e poder entrar. Igual a porta aqui do quarto da estrela. Sim, com vários códigos ali, senhas.
data de nascimento, a questão dos olhos ali, né? Que estão revelando, enxergando quem está ali. E sabe que eu pensei numa coisa? Nós a Estrela foi tão bacana, deixando a gente brincar aqui no quarto dela, né? Foi. Deixando pistas, bilhetes. Aí, encontramos o ursinho dela. Sim. Que tal fazermos um bilhete pra ela, uma cartinha? Ah, podemos deixar um recadinho também, vamos? Sim, deixar. Deixa eu pegar aqui o papel. Isso. Que a gente pode deixar um recadinho pra Estrela, né? Vamos ser gentis com ela. Isso. Pegar aqui um envelope também, ó. E se você escreve, eu falo? Sim, pode ser. Não, você pode falar também. Tá, você fala isso. Foi muito bom. Vou colocar aqui, Estrela. Estrela. Querida Estrela. Querida Estrela, então aqui. Querida. Pode ajudar as crianças também, né? Uhum. Pra nos ajudar. Estrela. Faz uma caixinha curta, tá? Tá bom. Não vai fazer. Só de um tratado aqui. 30 anos de frase. Vai lá, querida Estrela, ajudem a gente aí, crianças. Ó, foi muito bom brincar no seu quarto. Ah, legal. Foi muito bom. Olha, as crianças falaram uma coisa bem interessante. Hein? Brincar no seu quarto. Tá, que só. Nos convide novamente. Ah, olha que legal! Nos convide. Convide novamente. Abraço. Abraços, né? O meu tio das crianças. Ah, é, tô com vários abraços. Abraços. Prof. Renan. Prof. Geise e crianças. Prof. Renan. Prof. Geise e crianças. Crianças. E agora vou fazer um coraçãozinho aqui, o que você acha? De carinho, de amor, nada Estrela. Nossa grande amiga, né? E ó, então ficou assim, crianças, vejam só. Querida Estrela, foi muito bom brincar no seu quarto. Nos convide novamente. Novamente. Abraços, professor Renan e professora Geise e crianças. Uhum. Eu vou dobrar aqui. Vou deixar essa banda na porta do quarto dela. Pra quando ela chegar, né? Ela vê esse bilhetinho ali dos códigos ali. Vou levantar aqui e vou colar ali na porta dela. Yes. Pegar uma fita. Cadê que o mal chegar? Ela vai encontrar o nosso recadinho pra ela. Esse recadinho aqui, né? Na porta do quarto dela. Ó. Vou deixar bem aqui, ó. Perto. Nossa, encheu a porta da estrela. Tá escrito pista 2, nós vamos usar essa mesma do lado da pista. Isso. Não, você vai pensar que pista 2 é essa, né? Uhum. Então, eu vou chamar aqui na porta da Estrela. O ursinho dela tá ali? Tá aqui o ursinho. Então foi. Ih, crianças, as crianças podem continuar brincando, mas nós já vamos indo. Sério? Uhum. E foi muito bom, né? O encontro de hoje, brincar de códigos secretos, né? Isso. Seja mesmo. Detetives que irão inventar nossos códigos. E como a professora Geise falou, crianças, vocês podem continuar a brincadeira dos códigos secretos aí na casa de vocês. Com seus familiares, irmãos, primos, com quem tiver aí. Ah, e vamos nos despedir com um fragmento da poesia de Estrela Leminski. Opa! Fazer o que se sou assim? Se em cada coisa que eu toco, fica o jasmim. E vamos fazer nosso quadro secreto, lembra dele? Vamos. Aqui, ó. Um, dois, três e... Tum, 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 tum. Tchau, tchau, crianças. Até a próxima.